Rodinha, Leste, Nordeste, Minas, sobe o som! Tchau, silêncio! Chegando na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, para se comunicar com você do Leste, também com você do Nordeste, o nosso balanço geral, a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada, entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Eu e você somos parte desse timaço da informação. Vem, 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 ó! Balanço Geral com Nicomedes Felício. Ah! Não me abandone, vem comigo! Sexta-feira, 14 de outubro de 2022. Pra mim, um dia normal a sexta-feira, mas tem gente que fala, sextou, sextou. Pra mim é um dia normal de trabalho, de diversão. E o BG já está no ar, com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Ibituruna, mostrando uma panorâmica, ó. Uai, panorâmica de GV, mas... É o quê, hein, Gabigol? Ali é o quê, na descida ali do Esplanado, comecinho do Bairro São Pedro, né? É, hoje vocês conseguiram entortar minha cabeça aqui, hein? Eu fui me guiando pelo rio e pelas montanhas lá no fundo, ó. Olha lá no fundão onde era o Recanto da Pantera, Jairão, olha lá, ó. Olha lá, dá pra ver o Santa Helena, rapaz? Lá no fundo, o Bairro Santa Helena, tá achando o quê? Aí, agora foi um... foi o Valber, né? Ó, fez um enquadramento que surpreendeu aí o apresentador. Mas tá ali, ó, na mesma imagem. Esplanada, Esplanadinha, Alto Esplanada, São Pedro, Belvedere, Querosene, Santa Efigênia, um pedacinho do Carapina, lá no fundinho, Santa Helena. E, rapaz, essa imagem ficou top de linha. Tem também a imagem da nossa câmera da TV Leste instalada aqui no prédio da emissora, mostrando as nuvens aí. É, Jairão, as nuvens tudo tranquilo, né? Não vai cair água não, né, Jairão? Eu acho que não. É a Vila Bretas em destaques aí, em destaque aí, né? E no meiozinho da imagem, olha lá que tantão de carro passando. Onde é que é isso? É a 116. A Rio Bahia, rodovia Santos Dumont. Obrigado pela audiência, Vila Bretas. Obrigado, Valadares. Obrigado, Leste e Nordeste. 34 graus de temperatura. Olha só. Hã? Umidade relativa do ar entre 35%. E 99%. É pra hidratar, hein? Mas é pra hidratar, é só com água. Não fique tomando essas águas que o passarinho não bebe, não, hein? Nesta edição você vai ver, vem comigo. Operação prende grupo com 9 integrantes suspeitos de cometer golpes em Aimorés. Olha só. No Vale do Aço, homem coloca fogo no quarto da mulher em Patinga. Briga de casal termina com o marido preso. Que ele fez, hein, ô garoto? Vou contar isso daqui a pouco, se tem baladares. E o noticiário não para por aí, tem esporte no BG, tem rodada da Série B hoje, né, Gabigol? Cruzeiro vai jogar lá em Goiânia. Cruzeiro já ganhou não, já foi campeão. Se ganhar, fica em qual posição, Jairão, se Cruzeiro ganhar hoje? Hã? Continua em primeiro. Se perder, continua em primeiro. Se empatar, mas não vamos falar, vamos falar do esporte. Tem entretenimento, tem a sua participação no WhatsApp 991111443. Essa semana que dedicamos aí a homenagem à criançada, né? Pelo dia 12 de outubro. Mas pode mandar a sua mensagem aqui, falando o que é que você tá armando aí pro fim de semana. Mas não manda foto de churrasqueira não, que você aborrece aqui. Obrigado a você que nos assiste pela fanpage da TV Leste no Facebook. E a você que nos segue no novo Instagram da TV Leste, tá bombando assim de seguidores. E no meu pessoal, arroba Nicomedes Feliz, tô satisfeito com o tantinho de seguidor que eu tenho. Eu tenho muito mesmo, é perseguidor, né? Vem comigo que tem informação no ar.